Bom final de tarde, sejam bem-vindas e bem-vindos ao Círculo de Debates Memória, Acervo e Pesquisa do Centro de Pesquisa Teatral do SESC. Esperamos sinceramente encontrar a todas, todes e todos com muita saúde, se cuidando imensamente nesse momento tão complexo, tão difícil e tão triste que estamos atravessando. Em meio, enfim, a tudo isso, vamos aqui novamente nesse espaço conversar um pouco sobre teatro, sobre as encenações de Medeia e Medeia II, montagens de 2001 e 2002, inspiradas na obra de Eurípides, dando continuidade às diferentes encenações que abordamos ao longo de nossas programações e que trazemos profissionais de teatro, especialistas, pesquisadores que se dedicam a importantes questões sobre a reflexão, sobre a manutenção da memória, do acervo e da pesquisa do teatro. Acho importante aqui dizer que para o SESC, para a instituição, a memória é entendida como um direito e se firma como valor central em sua missão e ação. E Memórias também se define como um eixo temático e transversal das ações do CPT, propondo aí uma aproximação, um íntimo diálogo entre o legado de Antunes Filho, nesses seus 37 anos à frente, né, da coordenação e da direção do Centro de Pesquisa Teatral, e as diversas formas do fazer teatral na atualidade. É uma alegria podermos disponibilizar os acervos para consulta pública e propor essas programações que mobilizem o tema da memória. Assim sendo, nós fazemos nesse encontro de hoje, esbarrando aí nas memórias e nas reflexões sobre as encenações de Medeia e Medeia II, que são as novas montagens das coleções e acervos históricos do CPT Sesc e que estão disponíveis lá na plataforma do Sesc Digital, contendo imagens de figurinos, peças gráficas, fotografias, e outros tantos documentos. Vale a pena, o acesso. Bom, dito isso, eu vou apresentar aqui as nossas duas convidadas. Em seguida, pedirei para que cada uma faça sua primeira apresentação e vamos seguir aí com uma conversa, com um diálogo. Quem tiver perguntas, colocações, enfim, compartilhe conosco aí enviando pelo chat do YouTube. Eu vou fazer a apresentação conforme a cronologia das montagens, né? Então a gente segue primeiro com Medeia. Regina Parra é artista plástica, mestre em teoria e crítica da arte pela Faculdade Santa Marcelina e bacharel em artes visuais pela FAAP. Inicialmente estudou teatro e trabalhou com o diretor Antunes Filho como assistente de direção por 3 anos. A ligação com as artes cênicas, principalmente com a tragédia grega, está presente em seu trabalho como artista visual. Nos últimos anos, seus trabalhos foram exibidos em instituições como o Jewish Museum de Nova York, Pablo Atsugarri Art Center em Miami, MANA Contemporary em Chicago, PACI, o Padiglione d'Arte Contemporanea em Milão e também no Museu Nacional de Lisboa. Aqui, no Brasil, também expôs em várias instituições importantes do país, como MASP, Pinacoteca de São Paulo, MAM, Instituto Tomi Otaki, Centro Cultural São Paulo, Parque Lage, Passo das Artes, Fundação Marcos Amaro e Instituto Figueiredo Ferraz. A nossa outra convidada, que esteve junto nos processos criativos da segunda versão, Medeia II, é Anne Cerutti, formada em artes pelo Centro Universitário Belas Artes de São Paulo. Ingressou no CPT Sesc em 2000, onde coordenou o núcleo de criação por 3 anos e participou dos processos criativos deste período, coordenados por Antunes.
fez cenário e figurinos de Medeia 2 e figurino e bonecos para o Canto de Gregório e também ministrou o curso de pesquisa, desenvolvimento e formação de equipe nessa montagem, o Canto de Gregório. Para manutenção do acervo de figurinos do CPT Sesc, fez o curso de restauro e preservação de figurinos históricos no Museu Histórico Nacional do Rio de Janeiro. Seguiu como figurinista de montagens teatrais e em cinema. Atualmente possui um acervo de figurinos para teatro e cinema e participa como figurinista de montagens teatrais e projetos audiovisuais, como séries e longas-metragens. Bom, devidamente apresentadas as nossas convidadas, eu passo aqui a palavra para a Regina Parra. Rê, a bola está contigo, segue daí, por favor. Obrigada, Ana. Boa tarde a todas e todos. É um prazer estar aqui, uma honra tremenda estar de volta, ainda que virtualmente, com o Emerson e com a Anne, para falar sobre o CPT e sobre a Medeia. Eu, na verdade, eu vou contar um pouco do que foi a minha experiência, enfim, com o CPT, a trajetória, porque eu entrei no CPT, na verdade, muito jovem, então o momento do CPT foi um momento de formação super importante para mim. Eu estava fazendo ECA, mas eu estava no primeiro ano da ECA, estudando artes cênicas, e eu lembro que uma amiga minha, Ana Flávia, que também estava estudando artes cênicas na ECA, me falou da seleção do CPTzinho. E ela estava se preparando para fazer, eu falei, ah, eu vou fazer também. E no final eu acabei entrando e ela não entrou para o CPTzinho. E eu lembro que eu fiz uma cena do Nelson Rodrigues. E o Antunes não estava muito certo, eu tive que refazer, sei lá. Tudo foi difícil, mas eu acabei entrando meio assim, no último momento. E o CPTzinho, isso foi 2000, foi quando eu entrei. Enfim, é fácil de lembrar porque é uma data fácil. O CPTzinho já foi uma das coisas mais importantes e intensas na minha vida. E eu acho engraçado que a gente chama de CPTzinho como se fosse uma coisa, né? O CPTzinho, mas são 3 meses, né, Emer? 3 meses são os 3 meses mais intensos da sua vida, assim. Eu acho que nem depois, quando a gente estava ensaiando, era uma coisa tão intensa quanto o CPTzinho, porque é um monte de artista jovem bombardeado no bom sentido com livro, referência, filme. Eu lembro que eu passei esses 3 meses assistindo tudo que eu podia assistir, lendo tudo que eu podia ler, e quando você vê, você sai completamente transformado daquilo. E aí, depois do CPTzinho, eu passei para o CPT, acho que é por isso CPTzinho, não é o CPTzão, e aí era quando o Antônio estava começando bem no começo mesmo, acho que ele estava começando os ensaios da Medeia. E foi super precioso para mim estar nesse momento, porque eu passei a trabalhar como assistente de direção dele e acompanhei o processo criativo todo, que foi uma das coisas mais importantes que eu já experienciei, e eu acho que eu ainda compartilho do mesmo processo criativo, acho que porque foi tão intenso e eu era jovem, e eu ainda me vejo trabalhando numa outra área agora, mas usando os mesmos processos, ou mesmo, sei lá, mesmo processo criativo de alguma maneira. Então, para falar um pouco do processo da Medeia, já que a gente está aqui para falar de Medeia, primeiro sobre os ensaios, a gente estava lembrando aqui um pouco antes, e eu lembro disso também. Tem uma coisa que sempre me chamou muita atenção, sobre o Antunes e o processo de criação dele, que tem a ver também com as coisas que eu acredito, que é a ideia de que o trabalho de arte, seja ele uma peça, uma pintura, que seja, é a materialização de um pensamento, de uma ideia. E eu acho que o Antunes soube materializar isso bem, muito bem, materializar no sentido de usar absolutamente tudo, visualmente, o corpo, a voz, para aquela ideia específica que ele queria. E isso com muita pesquisa e muita experimentação. Eu lembro que no começo, quando a gente começou a ensaiar a Medeia, a gente estava também fazendo
a gente tinha uma série de encontros para discutir os filósofos gregos e para discutir a paideia e para discutir retórica. Então, a gente teve um mergulho no contexto Grécia, ao mesmo tempo que a gente começava a estudar o texto. Então, tinha esse momento pesquisa e tinha um momento de experimentação, que acompanhar o Antunes nesse momento de experimentação era uma coisa linda demais. A gente estava lembrando que os primeiros ensaios ele usava... Eu acho que era tecno, na verdade, Emerson, acho que não era rock, era tecno. Ele usava uma música tecno muito alta e os atores tinham que falar naquele tom muito alto junto com a música tecno de fundo, e que era uma ideia um pouco para dar a intenção da fala, ou a intenção que ele queria para a tragédia. Uma outra coisa que, obviamente, começou desde o começo do ensaio era... A gente estava na sala de ensaio ainda, então era a sala de ensaio lá do CPT, mas ele estava fazendo aquela horizontalidade, então a gente mudava completamente o ponto de vista e a gente estava numa tira horizontal, que já dava uma mudança de perspectiva e de ponto de vista. Então ele já começou muito experimentando. Isso de experimentar o técnico, eu sempre lembro, acho uma coisa incrível de tentar outras coisas. E eu lembro dessa horizontalidade e de como ele foi deixando o trabalho meio mostrar o caminho para ele. No final, é claro que a música tecno saiu, mas eu lembro de experimentações, por exemplo, daquela experimentação dando rosas no final, lembra? Ele experimentava umas coisas e depois aquilo ficava ou não ficava. Então, tinha sempre uma tentativa de experimentação junto com a pesquisa. E tinha aquele livro que ele falava muito, que eu acho que também tem a ver com esse processo de criação e experimentação, do François Julien, que era O Sábio Não Tem Ideia. E ele falava muito disso, e que eu acho que o processo da Medeia foi muito isso. Assim, a ideia do Sábio Não Tem Ideia é que, ao invés de você pegar uma ideia, ele falava, se você pega uma ideia, você elimina todas as outras. Então, a gente tentava trabalhar com as ideias todas aqui, sem eliminar nenhuma e deixando elas virarem a potência que elas poderiam virar, e daí depois disso a coisa acontecia. Então, o processo de criação foi super importante, durou um ano e meio, né? Durou um ano e meio de ensaio, de criação. E no final, uma outra coisa que eu acho que é importante falar é como ele estava o tempo inteiro buscando... De novo, isso que eu falei, essa ideia de uma materialização de um pensamento, e para isso, como ele estava sempre muito atrás de uma síntese, de uma coisa seca, ele falava muito de como o espetáculo tinha que ser seco, então tinha que durar menos de uma hora e meia, tinha que ser enxuto, tudo tinha que estar no lugar certo, tudo era muito preciso. Essa precisão não era por acaso, é claro, era muito intencional, porque quanto mais precisa, é quase como, eu sempre penso que era quase uma faca assim, afiada que você coloca no espectador, que eu acho que era um pouco a intenção dele. Eu lembro que quando terminava era pam pam, e as pessoas até demoravam um pouco para aplaudir, porque era seco demais, e era obviamente intencional isso. E agora, para puxar um pouco sobre a montagem, isso do processo todo dos ensaios, que foi incrível. Então, foi um ano e meio de ensaio e um ano e meio de em cartaz. E aí o processo de... enfim, quando a gente foi para o palco, também foi um outro momento muito especial, porque... a gente foi para o Sesc Belenzinho, na verdade, que ainda estava num processo antes da reforma. O Sesc Belenzinho teve uma mega reforma, mas isso foi antes da reforma do Sesc Belenzinho. E o Antunes optou por colocar a Medeia nesse galpão, que tinha essa horizontalidade, tinha algumas arquibancadas, mas a gente ficava muito perto do público, então tinha uma relação muito próxima com o público. E aí... Na montagem, ele colocava, claro, todas essas referências visuais e as referências de pesquisa dele, mas de uma maneira muito, ao meu ver, elegante e precisa. Então, a ideia toda da Medeia, que estava pautada na questão ambiental, de como a Medeia é essa mãe natureza que vem se vingar dos humanos... Isso era colocado de uma maneira muito elegante e precisa. Então, isso era um tipo de informação que você podia acessar
ou não, mas quando você acessava, a peça ia para um outro lugar. A escolha do couro também, o couro trazia os sacos de lixo, ela se cobria como parte do figurino, e o saco de lixo era uma referência, obviamente, ao saco de lixo, mas também às manchas de óleo, mas esteticamente era bonito demais. Então, ele tinha escolhas estéticas que eram muito precisas e que comunicavam aquilo que ele queria de um jeito muito, muito, muito direto e elegante, assim, ao meu ver, e muito forte, acho que a peça era completamente forte. Eu não sei se como é que eu estou de tempo, se eu fico falando, eu posso falar aqui horas olhando para o Emerson. Eu não marquei. Não, você está com você que sabe. Se quiser ir concluindo, a gente passa para a Anne e depois voltamos. Eu posso continuar falando sobre várias coisas, mas eu acho que eu vou deixar e depois a gente passa, porque depois você falou que a gente vai falar sobre o palco italiano. Então, tá. Perfeito. Obrigada. Obrigado, Rê. Anne, por favor, querida. Boa noite a todas e todos. É um prazer estar aqui com o SESC, com o CPT e com todo mundo. Tantas coisas para se dizer, e na fala da Regina me reconheço muito também, porque quando eu estava no último ano de formação de licenciatura em artes na Belas Artes, eu descobri que o SESC estava com abertura de processo para o núcleo de criação do CPT. E eu me inscrevi e aí iniciaram os processos. Eu fui entendendo o que eram esses processos, até que um dia, depois de muitas idas e vindas e chamados do CPT, o Antunes pediu que as pessoas, ficamos eu e mais 6 pessoas na época. E aí isso ia funilando, assim, conforme ele ia passando as demandas, selecionando as pessoas. Então, ele pediu que a gente fizesse uma maquete do Prometeu Acorrentado. E foi uma abertura, assim, de mundo para mim, pesquisar o Prometeu. E eu decidi que eu ia fazer uma coisa totalmente livre, assim, autoral, e que não fosse aquela coisa do Prometeu exatamente, com o que vinha, com essa... Eu não tinha base tão grande assim, então eu me permiti fazer o que eu achasse que seria bom naquele momento, o que eu tive vontade, e foi assim que eu fiz uma ave de rapina devorando o solo de uma civilização perdida. Foi assim que eu defendi a minha tese de projeto para o Antunes, e foi assim que eu passei no CPT para coordenar o núcleo de criação nessa época. E a Medeia já estava acontecendo no Belenzinho nesse momento, então, quando eu entrei, tinha todo esse movimento da Medeia. Eu achava aquela montagem absolutamente incrível e estava, assim, cheia de energia, estava terminando o meu curso de arte, estava com muitos desejos e inclinações à arte, ao teatro, e foi aí que ele me puxou para dentro desse núcleo do CPT e começou a me oferecer milhões de coisas, milhões de livros, me preparando para o que viria logo a seguir, né? Medeia estava incrível e estava acontecendo com toda a sua potência, e eu recebi tudo isso dessa primeira montagem, vamos dizer assim, e já fui me preparando para o que ele estava precisando e querendo, né, de mim nessa época. Então, ele me oferecia milhões de livros de todos os tipos, e eram livros raros, nem tenho como nomeá-los, porque era um turbilhão todos os dias, assim, e eu tinha que ler e ficar lendo e pesquisando, e isso tudo dentro do CPT, porque eu não podia levar esse material para casa, em função dos livros serem muito queridos por ele, as preciosidades dele eram aqueles livros. Então, eu ficava os dias inteiros na cenografia do CPT,
embrenhada naquelas pilhas de livro e maravilhada com tudo aquilo, tentando entender. Até que um dia ele me disse que ele ia me apresentar o Nô, que eu precisava conhecer o Nô e o Butô. Só isso, né, o Nô e o Butô. E foi uma loucura, porque quando eu me deparei com o Nô, eu me assustei muito com aquilo. Eu nunca tinha visto nada igual, eu, enfim, muita sutileza, muita delicadeza de pensamento, uma cultura absolutamente diferente, um pensamento muito profundo, muito antigo. Então, foi muito difícil para mim no momento, eu fiquei um pouco assustada. Isso ainda não tinha chegado no Butô, foi o Nô, assim, o primeiro choque. E aí ele percebeu a minha agitação interna e conseguiu uma credencial para mim no Instituto, na Fundação Japão, para que eu tivesse passe livre do acervo de livros da Fundação Japão. Então, eu estudava no CPT os livros dele, saía de lá e ia buscar alguns livros de Nô e da cultura japonesa na Fundação Japão. E assim, Medéia rolando no Belenzinho, até que começou um alvoroço dentro do CPT. Ele começou a querer desconstruir a Medéia. Essa era a palavra, assim, eu ouvi muitas vezes essa palavra. Ele queria desconstruir, essa era a intenção, e a desconstrução vinha com a vontade de transformar algumas coisas que ele foi descobrindo ao longo do Medéia acontecer. Então, todo mundo se agitando, porque o elenco todo ficava sem saber direito o que viria por aí, e a gente... todo mundo sentindo que seria algo difícil, talvez essa não seja a palavra, mas algo que nos desafiasse a todos, né? Então, nisso começou algumas experimentações dessa desconstrução. Ele começou a fragmentar os ensaios, e aí eu comecei a identificar o Nô com que ele estava querendo. Assim, aos pouquinhos eu comecei a entrar nessa viagem do Nô, que era todo mundo ensaia separado, algumas coisas, depois junta todo mundo, né? E assim, muito voltado para essa coisa do ator, desconstrução no sentido estético também, assim, de desconstruir tudo, assim, vamos tirar, ele usava um termo que era assim, vamos tirar tudo que for perfumaria, vamos deixar só o essencial, o que é muito necessário para aquela ação, então vamos começar a limpeza disso tudo. E foi aí que começamos o processo de Medéia 2. Primeiro, ele... jogando para frente essas inquietações dele, esse desejo de desconstruir, e a gente encontrando meios de seguir, de ir nessa condução dele, dessa nova forma de fazer. O que era, na verdade, um núcleo que já estava estabelecido, né? Digamos assim, a célula já existia, e aí, em função do que aconteceu com Medéia, nós fomos, digamos assim, lapidando, limpando, descartando algumas coisas, fazendo novas escolhas, muito lentamente, muito delicadamente e muito sutilmente, até que entra o Nô, mas aí já é bastante coisa para ser dita, então eu acho que posso ficar por aqui.
Muito obrigado, Anne. É de fato essa passagem dessa primeira montagem de Medeia para Medeia 2, ela foi como a própria tragédia, inexorável. Nós, atores, atrizes, ficamos assim dilacerados, fomos realmente dilacerados para sair de um tipo de expressão, e acredito que essa expressão ela tinha muito a ver com a primeira influência, que era o Kabuki. Ainda tinha, né, essa presença do teatro oriental, mas ele caminhou pela Medeia muito com o Kabuki, né, ou seja, a expressão mais marcada do Kabuki, né, a precisão do Kabuki, a potência né, sonora e imagética do Kabuki, e para a Medeia 2 ele faz essa síntese e caminha mais pelo Nō, como você bem trouxe. Rê, vamos debruçar. Acho que você já trouxe alguns elementos aí muito, muito ricos sobre a concepção né, da primeira montagem, enfim, da primeira versão. E acho que tem esses dois lugares, né, esses dois pontos de apoio, por assim dizer, da concepção, que é um de fato sair do palco italiano. Depois, né, de tantos espetáculos dirigidos por ele serem encenados ali no Anchieta, né, fundamentalmente nessa jornada CPT. E ali, talvez, né, eu acredito que a influência do Prêt-à-Porter, que abriu para espaços outros, né, e dito experimentais naquela época, né, que eram espaços que ainda não existiam muito nesse momento, né? Então ele, talvez influenciado por esse lugar, sai ali então do centro do palco do Teatro Anchieta e segue rumo ao bairro, ao Belenzinho, e vai fuçar lá ainda, né, naquela antiga instalação da unidade Belenzinho, que era lindíssima também, um galpão lá no fundo, ainda todo em construção e manutenção, né? Enfim, e ficou encantado com aquele espaço e segue então para esse lugar alternativo pela primeira vez com ele dirigindo. E juntamente com isso, né, você trouxe um pouco essa questão, que acho que lá em 2000 ali ele já estava incomodado e já se questionando e entendendo como é que isso se transformava em expressão para o teatro, que era essa questão ambiental, né, das catástrofes naturais acontecendo. Então ele vai lá, né, pensa na Medeia como essa mãe terra, essa Gaia furiosa, se vingando ali, né, se precipitando e se vingando do que está sendo causado, né? Eu acho que tem imagens fortes ali da primeira montagem, quando ele traz, por exemplo, o exército de Creonte trazendo, né, aquelas troncos de árvores, né, serrados, a própria serra elétrica. Né, trazendo já esse desmatamento, esse desflorestamento nessas imagens, trabalhando um pouco também com né, os quatro elementos, a terra, o fogo, o ar, a água, nessa concepção tão linda, né, cenográfica que foi do Hideki, transformando aquele galpão. E bem lembrado, já começamos a ensaiar nesse salsichão aí, né, nesse lugar mais horizontal e maior, assim, ele era mais estreito e muito grande, assim, né? E isso realmente mudou a perspectiva toda do grupo. Então, assim, traz um pouquinho mais desses elementos, porque eu acho que tinham coisas ali tão, né, precisas, por mais que ele tenha ido depois para o 2 em busca de uma síntese, o 1 já era uma síntese imensa, né? Cada código, cada coisa colocada tinha um significado absurdo e desdobrado nesses códigos da natureza, né? Então, se você puder relembrar e trazer aqui para a gente.
Eu já achava super sintético a ideia, enfim, acho que o Antunes nunca foi, obviamente, de fazer nada muito, muito floreado, era muito seco e muito sintético já. Eu lembrei uma outra referência também que eu acabei não falando, que a gente não falou, mas que tinha muito nos ensaios, que era a ideia do expressionismo. Lembra o quanto que a gente fez de exercício de expressionismo? Então, só para pontuar isso também, o coro da Medeia 1 era, e não só o coro, eu acho que também as próprias expressões da Medeia, então visualmente, a gente estudou e olhou e experimentou muito o que seria, ele estava olhando para os expressionistas, a gente viu filme, a gente viu pintura, e a gente estava tentando buscar no expressionismo alemão, e eu lembro que o coro era muito específico, era tentar fazer da própria face essa máscara. Então, ninguém usava máscara, mas elas tinham uma expressão de máscara do expressionismo, tinha uma coisa que era bem marcada, que era uma referência que eu acabei não falando, e que eu lembrei que era muito importante, que a gente ficou muito tempo tentando chegar nisso. E, sim, o espaço do Sesc Belenzinho era muito interessante já, porque como o Sesc Belenzinho foi antes da reforma, então ele era uma antiga indústria, então eu lembro que mesmo na hora de chegar lá, isso já fazia parte, acho que um pouco do público, o público tinha que passar por um monte de... Ele não é igual que você chega, né? O Sesc Anchieta, você desce, você já vê um teatro, já tem aquele, né, buchiche, exemplo, teatrão, cadeira, não. Para chegar, eu lembro que para chegar no galpão já era meio um exercício, Alícia, né? Que era interessante, que é quase como uma preparação para a experiência que você vai ter. E as portas ficavam fechadas, não tinha muito burburinho. Aí, quando abria, entrava, e acho que eram três fileiras dessa arquibancada. O público já sentava de um jeito que era diferente, literalmente três arquibancadas, e o palco ficava logo depois da arquibancada. Então, tinha essa coisa, essa situação horizontal. Eu lembro na lateral que tinha também, você estava falando dessa referência do Kabuki e do teatro japonês. Na lateral, ao invés de coxia, lembra? Tinha as duas cortininhas pintadas, lindas, a cenografia era impecável do IDEC, mas que eram as cortinas que eram abertas e fechadas e na hora das pessoas passarem, mas que também estavam à mostra, então tinha um pouco isso também, as cortinas não tinha mais de coxia ilusionista, as cortinas estavam à mostra, a gente abria e fechava, dava para ver que era uma cortina e que a partir dali não era mais palco, então o palco era essa tira de madeira com as duas cortinas e a porta no centro. Então, eu acho que, em relação a isso, o palco italiano, que você está falando, e como saiu da tradição e foi para um lugar completamente inusitado, eu acho que tem a ver com o fato do Pret-à-Porter ter ido para um lugar não convencional, e eu acho que o que ele fez ali no galpão também foi criar um outro lugar não convencional, mas usar aquilo de um jeito, um tetra baixo também, né? Então, era meio quase como uma cápsula, você entrava naquele lugar e era muito intenso. Acho que deixava tudo mais intenso, de alguma maneira o palco italiano dá uma suavizada. Ali você não tinha muito para onde escapar, porque o palco era baixo, as atrizes estavam aqui na sua cara e era tudo muito orquestrado. Em relação à questão ambiental, eu lembro que isso era um assunto super recorrente, e isso também era uma coisa que o Antunes sempre teve. Ele sempre estava muito, muito atento, muito antenado no que estava acontecendo. Não antenado no sentido de moda, mas... E ele falava muito sobre isso, sobre como... Eu lembro que ele fazia essa pergunta para a gente no começo, todo mundo caía. Ele falava... lembra, você morre pelo teatro? E aí era sobre essa hierarquia, ele sempre falava, antes do teatro tem um ser humano, então, assim, antes do ator tem um ser humano, então eu lembro que ele sempre e ele era muito sensível, provavelmente, tudo que estava acontecendo,
catástrofes. Eu lembro que eu estava no CPT quando aconteceu o atentado de 2001 e ele estava devastado e falando já que seria a próxima guerra. Então, apesar das, obviamente, as montagens, a gente está falando da parte teatral aqui, que é super artística, mas o Antunes sempre tinha uma... Ele estava muito presente no que estava acontecendo, muito preocupado, e eu acho que a minha ideia, de alguma maneira, já estava apontando para uma crise que a gente está ficando cada vez mais aguda, mas em 2000 eu já estava olhando para aquilo e já tentando trazer isso no teatro de uma maneira sutil, mas muito forte. Então, como você falou, os soldados, eles passavam, às vezes não tinha nem... Era entre cenas, eles passavam só carregando essas madeiras e a serra elétrica, que era super pesado, o couro com essa capa, o saco de lixo preto, que também é uma coisa agressiva, e às vezes elas se movimentavam com as capas, então você só via aquela mancha se movimentando, com essa ideia da mancha de óleo, e a própria ideia da Medeia como, eu acho, como natureza, ou como essa Gaia que vem para se vingar, eu acho que também coloca o texto num outro lugar, que faz a gente repensar tudo. Eu acho que isso também era uma coisa bem revolucionária, digamos, que ele propôs. E em relação aos elementos que ela falou, tinha a horizontalidade, tinha o ar, a gente tinha a voz que a gente acendia para ter a presença do povo, então tinham esses elementos todos muito pontuados. E eu acho que a escolha também, que era linda na minha ideia, eram as crianças que apareciam como boneco de jornal. Isso era uma coisa linda demais, que era como ela se relacionava com eles. E depois a gente tinha só dois atores que apareciam no final, muito rapidamente, para dar uma um carne e osso de desespero, assim, e aí eles voltavam. Era assustador. Não sei se eu respondi. Totalmente. Obrigado pelas... compartilhar as memórias e os detalhes. Anne, bom, eu fuçando aqui, né, nos materiais, enfim, nas nossas coisas lá na época de Medeia, eu encontrei um release que foi, enfim, um release enviado para comunicação, né, para assessoria de imprensa e tudo mais, no momento da estreia, e geralmente essa sinopse, essas releases, o Antunes é que concebia, pedia para alguém dar uma olhada e depois ele finalizava. Então, encontrei isso, eu vou dar uma lida, porque eu acho que ele faz essa síntese para a cenografia e os adereços e figurinos. Ele coloca: na Medeia 2, uma versão depurada e concisa, no qual toda a dimensão trágica euripediana é sustentada pela simplicidade. Nessa nova concepção, o cenário mais compacto e direto sai da categoria ilustrativa e entra como peça fundamental na constituição do jogo teatral. A Mãe Terra, Gaia, a natureza devastada pelos homens, conceitos da primeira versão, são agora resíduos presentes no minimalismo da representação dos quatro elementos. E aí, eu, né, lembrando aqui dos espetáculos, eu acho que tem um momento muito sintético, assim, uma imagem que a gente talvez possa trazer aqui, que, por exemplo, na primeira versão, o carro de fogo, né, onde Medeia, enfim, sai, foge de Corinto, né, levando os corpos dos filhos assassinados, era um grande aquário, assim, na parede lateral do espaço cênico, muito grande mesmo, assim, que tinha uma cortina preta que velava isso, e nesse momento essa cortina era aberta e se revelava ali uma estrutura muito grande de metal com muitas velas acesas, né, a Medeia sentada à frente dessa estrutura com os filhos no colo, faz ali o último diálogo com Jasão antes de ir para Atenas, fugindo de Corinto. E na Medeia 2, ele sintetiza essa imagem, que era grandiosíssima, né, no, no,
no Medeia 1, com dois castiçais, com seis velas, mais ou menos, cinco, seis velas cada um, né, e que subiam ali, né, ao lado da Medeia, numa das cortinas pretas, né, do espaço, simbolizando esse carro do sol, esse carro de fogo, né, onde ela faz a fuga. Então, eu acho que, né, tiveram muitos elementos nesse sentido, inclusive o próprio tamanho, né, do espaço, ele é reduzido em metragem mesmo, assim, né, a gente acho que reduziu quase em 50% esse lugar muito comprido, ele realmente reduziu aquelas cortinas pretas, com alguns detalhes em verde escuro, em azul escuro, em vinho, né, tinha uma nobreza naqueles veludos, né, enfim, e na síntese de todos os elementos, se você puder falar um pouco dessa trajetória, né, de como saímos desse lugar macro para esse lugar micro, né, seria muito bom. Sim. Vamos lá. Bom, eu acho que eu gostaria de começar pelos figurinos, porque foi algo que ficou presente, assim, tão marcante, tanto que me tornei figurinista e atuo nessa área hoje em dia, porque venho dessa escola e consegui dar conta de me descobrir como figurinista no CPT. Então, os figurinos chegavam todos da montagem da Medeia e eu ficava observando todos eles e vendo o que tinha ali que era um ponto de partida, porque, na verdade, com essa desconstrução toda, estávamos todos imersos no caos. Então, não sabíamos por onde puxar esse fio e começar. Então, eu comecei observando o que poderia ser processo de transformação e invenção, né, dessa nova montagem. Então, comecei a olhar aquilo tudo, um desejo do Antunes era desconstruir o coro das mulheres, né, e me pediu que eu começasse pela Medeia e pelo coro das mulheres com o figurino, então foi por aí que eu comecei e tinha uma vontade muito grande, assim, de tirar esse grandioso que eram aqueles sacos plásticos, né? Que foi uma coisa muito difícil para mim, porque eu achava aquilo de uma plasticidade incrível e eu gostava muito do couro das mulheres. E foi a primeira coisa que eu tive que desapegar, digamos assim, que foi os plásticos e aquela imagem, né? Para mim, aqueles plásticos muitas vezes viravam pedras e viravam outras coisas, viravam manchas, muitas possibilidades aquilo. Então, eu imaginei colocar as mulheres como mulheres mesmo, como se fosse um grupo de todas iguais com pequenas variações. Então, eu comecei assim, a pegar o material que tinha excedido da primeira montagem, que estava disponível lá no CPT, na cenografia, e comecei a construir esses vestidos do couro, que eram vestidos amplos e tinha um movimento, e eu comecei a fazer uns tingimentos, comecei a acrescentar coisas. Então, ficou como se fossem um desdobramento de uma mesma mulher naquelas mulheres e naquelas vozes, né? Quando ele viu o primeiro protótipo do que eu desenvolvi para esse figurino, ele ficou muito feliz, assim, que isso tinha acontecido, porque ele lembrou do Cazuz, das vestes do Cazuz, e a gente foi chegando, e aí concluímos esses vestidos drapeados, que inclusive estão à disposição para quem quiser ver, né, no acervo agora,
E esse foi o fio. Então, a partir disso, eu tendo esse núcleo, né, das mulheres organizado, digamos assim, aí eu comecei a expandir, aí me dediquei à Medeia, fiz um novo vestido para a Medeia, com um tecido novo, misturado com aquele tecido que tinha ali. E assim foi sendo construído todo o figurino. Eu fui mesclando, o que já existia com experimentações novas. E o Antunes foi me ajudando a organizar tudo isso, nesse todo. Então, o figurino resultou de uma desconstrução do primeiro com mesclas do que restou, né? E uma intervenção minha em cima de todos eles. E o cenário, primeiro ele marcou o espaço que ele queria que fosse o novo espaço, o diâmetro do novo espaço na sala de ensaio. E mais uma vez eu fui até o Belenzinho e resolvi resgatar aquelas tábuas que eram lindíssimas, que era de ipê, eram tábuas de madeira de ipê. Cruas, assim, no osso, né, que a gente falava. Então, elas estavam armazenadas lá depois que foi desmontado o cenário, e eu resgatei essas tábuas para criar o chão e dar um chão para essa nova montagem, com esse espaço reduzido, e para que a gente começasse a pensar nesse entorno. A princípio era o palco só com esse chão. Ele não queria absolutamente nada de cenário, nada. Alguns objetos, tinha o altar de Júpiter, muito simples, que era um pedestalzinho. E aí ele queria que houvessem aparições, né? Aparições assim, que se revelassem e se escondessem muito rapidamente. Então, eu resolvi pegar as cortinas, o que tinha, foi tudo reciclado, na verdade. A gente foi reutilizando os materiais. E aí, eu fiz uma estrutura de madeira com umas bandeiras cortadas, mas que no todo era um bloco só, onde pudesse ser aberto, assim, elas eram abertas por dentro, então, quando suspendia aquele pano, aparecia a ama, apareciam todas as entradas, e fechava e ficava aquele neutro todo preto com aquele chão de madeira. E assim foi também com os objetos, né? Não tinha mais a grandiosidade, mas tinha os candelabros que já eram de uma outra montagem do CPT, e foi assim que resultou uma ideia 2. Muito obrigado. Temos uma pergunta aqui, gente, colocada no chat. Na opinião de vocês, Antunes tinha a intenção de discutir ou refletir sobre feminismo? Quais eram as referências que ele trazia sobre o assunto? Eu acho que tem feminismo na Medeia, sim. A gente começou falando sobre, obviamente, sobre essa questão ambiental, que era um pano de fundo para montagem, mas a gente não pode deixar de olhar o óbvio. Na verdade, Medeia é uma mulher muito forte. Eu sou fã da Medeia, como Medeia personagem. O Jasão, ele deixa a Medeia para casar com uma princesa, então ele está basicamente galgando uma posição social, e a Medeia era uma bárbara. A Medeia é uma estrangeira, e ela deixa a terra dela justamente para ficar com o Jasão. Então eu acho que isso também, eu acho que estava na peça, ou era uma coisa que a gente falava sobre como a Medeia era essa pessoa. Essa mulher estrangeira,
que não fazia parte daquele lugar e tem que enfrentar essa situação que agora é o Jasão casando com a princesa, logo depois dela ter ajudado ele a conquistar o que ele precisava conquistar. E como de alguma maneira tem uma certa perseguição o fato dela ser estrangeira, e eu acho que tinha uma coisa também que a gente falava, e Emerson, você tem que me ajudar a lembrar, porque eu não lembro de tudo, mas a Medeia, ela tinha uma coisa de uma bruxa mesmo, de uma mulher que tem uma ancestralidade, uma força, e ela, enfim, ela tem, tanto que ela faz o veneno, e ela tem todas as ajudas dos deuses, das deusas, porque ela canaliza isso. Então, eu acho que a Medeia tem esse lugar do feminismo de uma, se a gente for pegar, e obviamente isso está na Grécia, mas isso depois vai voltar a se repetir, dessa mulher que é inteira, mas está perseguida e é tida como bruxa, porque tem essas conexões ou essa potência, e que não é aceita pela sociedade, porque não é a princesa que é esperada pela sociedade. Então, eu acho que tem esse viés que é bonito, sabe? E a Medeia, eu acho que a atuação da Juliana ali trazia isso, assim, era uma delícia de assistir, porque era uma presença de força. Então, é uma mulher que vem com uma força que ninguém aceita, basicamente, que vão tentar, de alguma maneira, tirar ela do jogo, e aí ela vem mais violenta ainda. Acho que tem. Anne, algum complemento? Eu acho que é impossível não ter uma luz, né, diante das mulheres, da força da Medeia. A Medeia já traz isso, mas eu lembro assim que quando eu entrei no CPT, tinha já tinha muitas mulheres nesse momento, né, fazendo o coro, enfim. Então, assim, eu me embrenhei com essas mulheres todas. Né, tinha essa coisa de Gaia, tinha a mãe, né, tinha o feminino como a força maior, com certeza. Já era um lugar que ele já vinha tocando, tanto nos fragmentos troianos também, né, como esse povo dilacerado e as mulheres escravizadas, então, e a voz, né, e essas vozes troianas ali gritando por, né, por justiça e clamando por uma voz, né, uma voz ali que se presentificava. Eu acho que ele já tinha começado esse trabalho com o feminino ali já em fragmentos troianos, né? E quando ele vai para a Medeia, ele radicaliza essa presença. Eu me lembro disso, dele trazendo algumas questões da força que ele não poderia... Ele ia até um momento na orientação dessas mulheres, porque passava ali de um ponto, ele já sabia que estava tudo nelas. Elas poderiam trazer essa potência absoluta, tanto as mulheres do coro, quanto a Ama, quanto Medeia, porque ele conseguia até um ponto, e depois dali de um ponto, realmente, o que vinha de potência era, de ficar sem fôlego, né? Então, ele propiciou nessa primeira montagem, principalmente, essa fúria, né? Essa voz que clamava e falava, não, eu fiz isso, eu te ajudei, eu fiz você conquistar o tal do Velocínio de Ouro, eu matei meu irmão Pélias, enfim, né? Ela vai colocando ali todas os enfrentamentos que ela foi tendo para colocar esse homem no lugar devido, né? Então, era de uma... Né? Realmente era uma natureza absolutamente, né, descontrolada e, ao mesmo tempo, muito certeira, né? Acho que tem uma fala que, para mim, é muito forte no texto, que a ira é a minha maior companheira, né? Quando ela clama para ter forças na hora de matar os filhos, né?
Era impressionante isso, assim, né? Essa força das mulheres, tanto do coro, quanto da ama, quanto da Medeia, era realmente assim dilacerante, né? Nas duas versões, mesmo a segunda tendo esse lugar mais internalizado também, né? Na interpretação, também ali no coro, tinha isso que estava ali o tempo todo, como coices, né, internos nas personagens. Então, era incrível. Meninas, pensando aqui, né, a gente vem tratando desse assunto memória, e eu acho que tem, né, essa memória que ela se representa, né, ou se concretiza através de lugares muito sólidos, né, uma fotografia, uma imagem, um programa, um figurino restaurado, enfim. Mas eu acho que há um lugar também da memória, e que eu acho que isso parece que ecoa, né, pós-experiência. E que talvez norteiem depois alguns caminhos nas nossas existências, né? E aí eu queria perguntar para vocês assim, o que que vocês trariam assim dessa memória mais simbólica talvez e que tenha sido um lugar assim que veio para sacudir com esse projeto, para rever, para mexer, para precipitar para o futuro, enfim. Gostaria que vocês trouxessem para a gente essa memoriazinha que é muito particular e enfim. Pode ser? Posso começar, então? Por favor. No meu caso, assim, o que ecoa muito, e eu, assim, nessa voz tão presente na minha vida, que é o Antunes, né? Que é o CPT, enfim, dessa passagem, foi ouvir, escutar, perceber a minha intuição, assim. Conseguir, através da minha intuição, ter um olhar mais preciso, ou deixar que venha a resposta para alguma situação que eu esteja vivendo e tudo mais. Fazer a escuta da minha intuição, assim, me voltar para o sensível e fazer tudo que eu tiver vontade de fazer a partir disso, assim, sem me tolir, sem me preocupar muito, sabe? Então, eu acho que assim, o que fica em mim é isso, ouvir a minha intuição e me deixar, me permitir. É isso. O que ficou depois do espetáculo é o que. Dessa experiência, né? Quer dizer, você tem ali você coloca no começo, né, essa vivência que é tão transformadora e tão rica, desde o CPTzinho, quer dizer, até toda essa bagagem. Quer dizer, você sai dali, de alguma maneira, vai para as artes visuais também, né? Ou retoma em alguma instância isso. Então, o que que é isso, né, que a gente vive tão intensamente em determinados processos que, de alguma maneira, ecoa, né, para os nossos outros trabalhos ou a nossa existência, enfim. O que que você acha que é essa memória simbólica e que você carrega dessa experiência em especial? Um monte de coisa, na verdade. Eu ainda. E é curioso, porque depois que eu saí do CPT, eu fui estudar artes plásticas e fazer, enfim, seguir esse lado, achando que eu estava indo para um outro lado, mas eu lembro também de eles falando que
que o teatro era só o patinete, porque ele queria passear pela vida, lembra? Então, eu acho que eu só mudei do patinete para uma bicicleta, mas... E aí, eu acho que quanto mais tempo passa, mais eu vejo que as coisas estão tão fortes e que eu ainda trabalho tão do mesmo jeito, mas para responder a sua pergunta, o que fica? Primeiro, eu acho que uma força tremenda, sabe? De ter... vivido tudo isso com essa intensidade. A gente estava falando sobre feminismo na Medeia, eu acho que ter acompanhado os ensaios e depois a peça com a Medeia, com a interpretação da Juliana, com essa intensidade toda, isso com certeza, ver a Medeia personificada ali com aquela montagem, com isso tudo, isso eu acho que me fez uma mulher mais forte, acho que me deu uma outra dimensão. Força, eu penso também muito em disciplina quando eu penso no Antunes ou nas coisas que eu ainda faço, isso que a gente falou, a gente ficava 3 meses estudando e lendo e eu ainda me vejo fazendo isso, você fica se cercando disso e é uma certa obsessão. O Antunes trabalhava o dia inteiro e só pensava nisso e é meio maravilhoso e eu acho que ainda faço um pouco isso, então eu acho que essa obsessão e sem perder a ideia de que o que a gente está fazendo o patinete, a bicicleta, por isso que a gente está interessado na vida, a gente está interessado no mundo, essa ponte com o mundo, mas eu acho que o CPT, essa experiência toda me deu muita força, assim, eu penso em força e disciplina para seguir criando, porque não é, acho que quando a gente pensa em criação parece que é uma coisa, mas tem que ter uma certa força e determinação, eu acho que isso eu trago comigo, assim, depois você fica forte, depois as coisas vêm e você tá meio preparado, eu acho que foi um bom preparo, assim, para basicamente. Obrigado. Yane, ali nos procedimentos nossos, né, na nossa oficininha ali, né, no espaço cenográfico ali do CPT, que tantos adereços, né, tantas peças incríveis, né, que compõem o cenário, o figurino, os adereços, eles são construídos. Como é que foi o trabalho com a equipe naquele momento e essa interlocução com o Antunes? O tempo todo, né? Como é que ele trazia essas referências para você, né? Para detalhes no figurino, para detalhes num adereço. Eu lembro muito dele falando, né, dessa nobreza do veludo para o cenário, né? Então, às vezes, ele pegava uma imagem, e me lembro que ele havia assistido, se eu não me engano, ele viu, e talvez tenha sido num desses canais, enfim. A montagem de O Jardim das Cerejeiras, na época. E ele ficou muito encantado com essa montagem, porque o cenário eram só tapetes. E ele dizia que essa síntese dos tapetes já trazia toda a aristocracia da família, né? E a queda também, né? Porque eram tapetes incríveis, mas envelhecidos, né? E eu lembro que ele trouxe um pouco esse lugar, enfim, essa... Então, como ele fazia esses trânsitos com vocês da criação dos figurinos, dos adereços, do cenário? Como era essa interação? Traz aqui um pouquinho para a gente. Era uma intensidade, agora eu nem teria como organizar muito, assim, para te contar, porque... era muito, muito estudo mesmo, muitas referências ao mesmo tempo. Foi bom você ter lembrado isso dos tapetes. Gente, que coisa incrível essa imagem que agora me veio e que era tão importante na época mesmo. E que eu lembro que depois que ele começou a falar dessa experiência do Jardim das Cerejeiras, desses tapetes, eu comecei a sonhar com um vilarejo onde eu, como se eu estivesse chegando, adentrando esse vilarejo, e eu enxergava
todos os predinhos, as construções, todas com os tapetes para fora, assim, tomando um sol, tomando... E esse sonho me visitou muitas vezes, assim. Então, foi uma referência extremamente importante, porque ela me atravessou, e eu não sei como que eu não lembrei disso agora. Na verdade, assim, eu fiquei com um sonho. Isso é que é interessante falar, porque eu tenho a imagem do sonho muito presente, que eu acho que foi uma maneira de eu resolver o que ele estava trazendo, porque realmente ele ficou batendo nessa tecla muito. E essas bandeiras, você vê, depois vieram essas bandeiras, que eram essas cortinas, né, com essa nobreza, mas com uma sofisticação, assim, uma nobreza por si só, né? E a sensação que eu tinha quando eu entrava nessa cidade e via esse cenário dessas casas com esses tapetes para fora, era uma riqueza de detalhes muito grande, assim, eu ia passando pela cidadezinha com esses tapetes e observava absolutamente tudo ali. Assim, eu via a textura daquilo, eu via os pequenos comércios, as pessoas andando na rua. Eu lembro que assim, como esse sonho acontecia muito, e eu via sempre isso, eram muitas as sensações que me atravessavam, em um desses sonhos, eu variei um pouquinho e entrei dentro de uma loja que era como se fosse uma loja de segunda mão de muitos artefatos. Assim. Então, eu acho que talvez isso seja a síntese que eu possa te dizer agora, né, de tudo que era o alimento, né, o alimento que ele oferecia. Então, ele oferecia isso, mas ele também estava com os livros do Cazuo, né, todos os dias, e com o Tadeusz Kantor e o No, e tudo isso, assim, era isso que a gente ficava circulando o tempo todo. Então, essa imagem que eu construí, né, no meu inconsciente, desse vilarejo, desses tapetes para fora, tapetes meio sujos, meio usados, desgastados, tinha até uma palavra, obliterados, que eu nunca esqueci essa palavra. Isso tudo eu acho que é o alimento que ele me deu para eu poder sentir tudo aquilo, para eu poder codificar tudo aquilo e aquilo estar em mim como condição para transformar no que fosse preciso. Então é isso. Obrigado. Nossa, me veio assim como uma... Nossa, enfim, ele falando dessa peça, assim, brotou agora aqui na memória, jorrou da memória. Rê, agora pensando em termos de assistência de direção, né, que é um lugar ali bastante também complexo, difícil, e ao mesmo tempo você está completamente ali ligada, né, junto com ele na criação, e ao mesmo tempo cuidando de elenco, e ao mesmo tempo cuidando para que as coisas estejam no lugar na hora certa, no momento certo. Eu lembro que ele trazia muito esse rigor, né, do local de apresentação. Né? Então, nós tínhamos ali aquele camarim que era bem atrás, né, do espaço cênico, né, e compartilhado ali por todo o elenco. Né? E você sempre ali, nessa organização, né, ao mesmo tempo, e ao mesmo tempo também tinha, era uma personagem, ou seja, você tinha também um papel de atriz, e ao mesmo tempo se desdobrando para cuidar desse elenco, que na primeira versão era muito grande. Né? Como é que você lida, e com um fluxo energético do espetáculo muito intenso, né, para lidar. Você consegue trazer um pouco dessas memórias ali, porque era tão desde o momento que pisávamos ali, né, para entrar
no camarim já mudava o cheiro, mudava a energia, mudava, né? Era uma coisa impressionante assim. Então, como que foi para você ali estar nesse lugar tão, né, tão difícil? Era de fato um lugar difícil, um baita desafio, porque eu era nova e eu acho que todos os atores eram mais velhos do que eu, então também tem essa questão de tentar, enfim, apesar da idade, fazer algumas coisas acontecerem, mas e era puxado. Eu lembro disso que você falou, a gente entrava lá e já meio o tom mudava, né? A gente já meio já tinha uma coisa. Eu acho que isso, por isso que eu falei das coisas que ficaram no túnel, essa coisa da disciplina, porque eu acho que isso a gente tinha isso. Entrava lá, já mudava. A gente aí depois, a hora que a gente ia para fora também é ok, mas a hora que entrava lá, já todo mundo já mudava o tom de voz, já tinha uma outra coisa. Tinha um, que eu acho que é disciplina, mas também é meio um respeito com o ofício, com o que está sendo criado. E a gente sabia que era um espetáculo preciso, que demandava uma concentração de todo mundo tinha que estar muito, então não tinha espaço para muita coisa. E eu lembro que a gente fazia um geral antes, Emer, lembra? A gente passava um geral antes. Eu lembro que o geral antes era a coisa mais difícil de fazer, porque era cansativo, a gente passava um geral antes do espetáculo. E aí depois tinha, sim, e aí isso era uma coisa difícil. Então, em termos da minha experiência, eu lembro que o geral era uma coisa difícil, porque era um geral, mas obviamente ninguém estava colocando toda a energia, porque a gente tinha que guardar a energia para o espetáculo, mas de toda forma é um geral, é um passadão antes do espetáculo. Então a gente chegava lá bem antes, então tinha todo esse ritual, aí depois voltava para esse camarim longo, eu lembro disso, para maquiagem, tudo. Eu tinha uma pequena aparição só para fazer a coisa da flauta, não era nada complicado, mas eu lembro de uma coisa que me deixava mais tensa, que era a cena com as crianças que aparecia no final, porque eram de fato duas crianças que apareciam no final e eles eram crianças. Então eu ficava sempre de olho neles, mas eles eram ótimos. Mas para entrar, tinha toda a situação também de abrir e fechar a porta, que a gente tinha que coordenar, e a cortina, enquanto a coisa estava acontecendo. E eu lembro sempre que depois, logo depois do espetáculo, a primeira coisa tinha que ligar para Antunes para falar como foi. E era muito muito maluco isso, porque ele nunca assistia, né? Nunca estava lá para assistir, mas ele acompanhava como é que foi o geral, como é que foi o passadão e como é que foi o espetáculo, o que aconteceu, o que não aconteceu. Então era muito intenso e muita disciplina, mas eu acho que foi um aprendizado, mas eu lembro disso, dessa situação de estar numa posição e meio jovem e tentando, enfim, tinha isso, vamos todo mundo fazer o geral. A coisa boa era isso, que todo mundo que estava lá no CPT já era muito, muito disciplinado e organizado, então não era difícil. A minha única preocupação maior era com as crianças, porque eram crianças e tinha que comer, sei lá, estavam ali, mas eu lembro isso de ter que ligar também depois e explicar como foi, como não foi, o que a gente tem que fazer, e faz mais um geral, enfim, era um pouco assim. Muito bom, muito obrigado. Anne, eu lembro que o figurino da Medeia, quer dizer, todos os figurinos, mas a roupa da Medeia, ela recebeu um tratamento que era uma espécie de bordados. Eu não sei se você se lembra disso, de linhas que um pouco caíam assim pela roupa, né? Tinha uns fios que ficavam um tanto soltos assim. E me lembro também de um baú que ficava no canto, né, de quem está assistindo no canto esquerdo, e que esse baú era aberto e coisas iam saindo de dentro dele, né? As ervas venenosas de Medeia, enfim, né? A coisa do presente que era o vestido para a noiva, a atual mulher,
do Jazão, enfim, traga um pouquinho assim desses elementos, porque eram elementos muito precisos e era muito engraçado, porque tinham momentos específicos que isso aparecia, né? Que abria-se esse baú e coisas iam saindo dali, né? Você se lembra disso? Sim, o baú era uma extensão da Medeia, né? Então, assim, tudo que era pessoal, íntimo e muito precioso para ela estava ali dentro. Então, toda vez que ela abria, aquele baú saía, um pedaço dela, né? Para ela se valer de toda a exuberância dela, o poder e a força que ela tinha. Mas o figurino, o vestido dela, foi uma vontade minha de ficar mesmo bordando, pensando enquanto bordo penso, enquanto penso bordo, aquela coisa. E eu fiz uma base para o figurino dela, que era um linho bem grosso, assim, como se fosse uma tela, como se fosse um tear rústico, bem rústico. E quando eu comecei a montar o vestido, né, porque eu mesma modelei o vestido, fui construindo, fui colocando pedacinho por pedacinho dele. Quando eu consegui esse inteiro dele, como o tecido ele era de uma trama muito aberta, ele começou porque assim tinha muitos muitos pedaços, muitos retalhos nesse vestido, assim, tinham recortes. Então, nas junções ele começou a se desmanchar. E eu achei interessante aquilo, assim, eu achei que plasticamente poderia ficar interessante seguir isso com esses fiapos. Então, eu ia extraindo dessa tela montada, né, desse pano, dessa barra, dessa trama, eu ia extraindo alguns fios de lá. E aí alguns eu deixava que ficassem assim, outros não, e em cima disso, acompanhando esse movimento natural que foi acontecendo desse desmanchar-se, eu fui aplicando uns outros fios, uns outros detalhes de linhas e mesmo dessa própria trama que eu fui tirando. Então, eu fui construindo isso como se fosse um desfazimento dela, assim, é como se ela estivesse se desmanchando de alguma maneira, né? Tanto que o baú tinha um monte de coisas, ele ia também se esvaziando, também se saindo, né, se transformando e abrindo, né, abrindo esse espaço vão, assim, abrindo esse vão nesse espaço. Assim como o fio, né, quando eu tirava o fio, ficava um aberto ali, ficava uma abertura, uma fenda, digamos assim, né? E aí esse bordar foi super importante também para ter o tempo, né, de amadurecer aquilo, porque quando eu comecei a tirar os fios, eu não imaginava que eu fosse bordar. E quando eu comecei a bordar, eu não imaginava que eu fosse um dia parar. Então, uma hora eu tive que parar, né, colocar tudo dentro do baúzinho ali, preparar tudo para ela chegar inteira e ir se desfazendo e se transformando e se desmanchando, né, para se refazer de alguma maneira. Isso estava muito claro no vestido, assim, né? E de alguma maneira remonta também essa história dos tapetes, né? Porque ao mesmo tempo que ele pedia, eu lembro que ele pedia, né, esse lugar, apesar de uma feiticeira, apesar, né, de uma, ela é uma nobre, né? Ela tem uma nobreza, e aí isso foi vindo para o figurino. Realmente houve uma transformação
né, do figurino ali do Medeia 1 para o Medeia 2, assim, né, realmente esse tecido mais encorpado, mais, né, essa textura mais aparente, é engraçado, ele dava um outro lugar de colocação desse corpo no espaço, né. Perdemos Anne. Acho que perdemos Anne. Vamos ver se ela retorna. Acho que não. Vamos ver, vamos aguardando. Rê, vamos seguindo então, nós dois, enquanto esperamos Anne chegar. A adaptação, Antunes sempre trabalhou com adaptação, né, do texto. Ele sempre tentava pegar a obra, quer dizer, além de dar, evidentemente, um lugar de apoio, né, de concepção para o espetáculo, ele mexia muito no texto e falava muito dessa linha de força que o texto, né, deveria ter. Então, ele ia cortando arestas ali e deixando uma realmente também em síntese a própria dramaturgia, né? Você se lembra desse trabalho? Você chegou a participar dos cortes? Como é que isso foi sendo elaborado? Texto, eu não lembro de ter participado dos cortes, só se for, mas eu lembro da gente já ter recebido o texto já adaptado por ele. Eu tenho ainda o texto, porque ele ainda está inteiro. Porque a gente passava por ele diversas vezes e ele tem inteiro com as entonações ou com aquilo. Mas eu lembro que o texto era muito, de novo, aquilo que a gente está falando, muito seco, muito enxuto, assim. Tinha uma vontade de, obviamente, respeitar, é um texto de Eurípides, respeitar o autor, mas de enxugar e deixar ele muito seco para aquilo que ele queria. E eu lembro que a gente estudou esse texto. Eu ainda guardo, porque o meu texto está tão escrito com a entonação e para onde vai, para onde vem, e o tom certo, e para onde vai, daqui vai para lá. E a gente falava muito. Tinha o tom e tinha o subtexto, tem toda uma construção que acontecia atrás do texto e que está nesse. É uma pena que eu não estou, enfim, eu não estou em São Paulo, porque senão eu teria trazido, porque seria bonito ver. Ele está inteiro desenhado com as orientações. Eu lembro que durante os ensaios aquilo vinha, e aí de repente uma outra coisa mudava, né, uma palavra ou outra. Mas o bruto mesmo eu não participei. Eu recebi o texto, acho que a gente mudou uma coisa ou outra no ensaio só. Mas o texto era seco, é claro, vinha e adaptado por ele, né? De alguma maneira ele pediu para, né, as atrizes, os atores fazerem algumas limpezas, né, em algumas estruturas dos seus textos, e depois foi costurando isso conforme os ensaios também iam passando, né, porque essa experimentação também que ele fazia radical ali, né, no dia a dia do ensaio ia mudando realmente, né, a própria o andamento das coisas, né. Então, achei que tivesse algum outro detalhe, mais ótimo, perfeito. E aí, Anne, antes de você cair, né, eu estava falando um pouco disso, né, como de alguma maneira isso também tinha a ver com esse lugar dos tapetes que eram traziam essa aristocracia, né, traziam essa nobreza, mas eles estavam de alguma maneira se decompondo, né, como ele ficou tão impressionado e como isso também de alguma maneira você trouxe, né, para esse figurino em especial, né. Porque esses fios que iam derretendo, parecia que estavam mesmo assim, pingando, né? Não sei, era um detalhe, mas isso era tão forte ali, né? Me lembro disso se mexendo, disso se movimentando, e o quão isso revela, né? Porque eu acho que a experiência, eu não sei como que é para você, mas o Antunes aproximava, acho que todo o grupo, né? Mesmo. Da concepção de cenário, de figurinos, de iluminação, sempre o máximo que podia das personagens e
dos intérpretes e das intérpretes, né? Essa humanidade que ele cutucava na interpretação, de alguma maneira, ia se contaminando também no trabalho do entorno, né? Me parece assim, no figurino, nos adereços, tudo tinha um tamanho correto, tinha uma simbologia correta, né? Ele sempre falava da síntese e de que nada podia sobrar. Então, realmente, esse vestido, ele tinha mesmo uma natureza muito. Ele se transformou muito do primeiro para o segundo. Realmente foi um trabalho belíssimo. Obrigada. Bom, vamos caminhando para os finalmente. Algum adendo, Anne, Regina? Alguma questão? Sim, não? Eu vou falar, vou perguntar, na verdade, porque você teve uma presença gigante, é claro. Eu lembro, claro, do seu personagem, do Mensageiro, que era um personagem dificílimo, que vinha com uma intensidade. Por que que você não conta um pouco também sobre essa experiência, que eu lembro que foi uma super criação e desenvolvimento e difícil, porque era um personagem que entrava e ele basicamente. A cena, né, obviamente, o horror não era mostrado, mas era contado pelo mensageiro. Então, era basicamente você tinha que descrever o horror da tragédia. Eu acho que, já que a gente está nesse momento memórias, eu acho que você deve ter uma memória bonita para trazer sobre isso. Eu estou mudando o papel aqui, mas é porque eu sei que você está É, não, eu lembro. E que era o final, e era a princesa. Eu lembro que o grande trabalho, né, que fizemos lá, nossa, e realmente foi muito, muito, foram muitos ensaios, muitas camadas, muitas, né, lugares, textos organizados, reorganizados, reescritos. Isso realmente foi intenso o trabalho, mas eu acho que a função do mensageiro, que é trazer aquelas imagens, né, do horror que havia sido, né, da princesa experimentando o vestido com aquelas minúsculas agulhas, né, que perfuraram a pele e como a questão do veneno foram contaminando e aquilo foi se transformando em chamas e tanto a princesa quanto o Creonte, quando vai socorrer a filha, também é envolto, né, desse veneno e desse fogo que vai dilacerando e vai queimando a pele até quase chegar em osso, né, desmanchando a pele em osso, e os dois morrem abraçados um no outro, né, e o prazer que a Medeia tinha enquanto ele estava narrando esses horrores, o prazer, assim, quase, né, que a Medeia trazia no rosto num contraponto absoluto, né? Então, enquanto ele trazia todo o desespero da dor vivido pela princesa e pelo rei, ela estava assim repleta de entusiasmo por ter concluído o que ela desejava realmente, assim, né? Então ele tinha essa função, né? E todas as imagens eram muito fortes. Eu lembro de um exercício também que o Antunes nos dava, que era da gente jogar com os atores que ficavam sentados na plateia, e a gente tinha que ficar conduzindo eles com gestos e fonemol, né, e não deixar a atenção cair, porque os textos eram muito gigantescos, né? Então era você conseguir por um tempo imenso ali, às vezes ficava 2 horas, né, cada um fazendo mil estripolias para conseguir não perder a atenção das pessoas que estavam ali assistindo e, né, passando pelo ensaio, e que era um pouco esse o lugar de alimento, né, de tantas imagens que tinham que passar pela voz e pelo olhar, né, desse mensageiro. Então eu lembro que o trabalho foi exaustivo, e também esse lugar de referência do Kabuki ajudou muito, né? Porque o Kabuki é muito expressivo, né? Então tudo era muito grandioso no Kabuki, e isso de alguma maneira ajudou muito a encontrar esse tom
desse lugar. E, evidentemente, a música, como comentamos ali no começo, né, como você trouxe, que ele botava e a gente ia nessa batida, né, da música, na frequência da música, no ritmo da música, freneticamente falando, isso também foi um grande exercício, né, de grande sacação que ele teve para a gente jogar esse texto nesse fluxo tão violento, né, e que era isso, um entrava e falava, outro entrava, era uma, né, uma porrada mesmo, assim. É por isso que na minha cabeça era um heavy metal pesadíssimo, assim, né, porque me dava essa sensação de que a gente estava o tempo todo ali batendo cabeça, né, então, enfim, mas foi violento, o ensaio foi muito violento, o universo é muito terrível, né, de tratar. E aí é isso, né, em que limites a gente trabalhava com a técnica para o afastamento, a voz como elemento de afastamento, né, e a busca da expressão, do gesto também como lugar de organização, né, dessa fúria tão gigantesca que o espetáculo tinha. Ufa, é isso. Muitas histórias. Quero agradecer imensamente a presença de vocês, Anne, Regina. Muito bom trazer essas histórias, essas memórias, falar desse período trágico que foi tão intenso lá dentro, né, tão forte, e como perguntaram aqui, tão feminino, né? Eu acho que o Antunes ali ele faz uma transmutação da alma dele, né? Toda a ânima dele vem de uma maneira muito forte também na condução, e os espetáculos, né, desse ciclo trágico, eles traziam mesmo esse universo feminino em camadas profundíssimas, assim. Então foi um momento muito muito doído, muito difícil, muito, né, sofrido para todas e todos, mas o quão a gente cresceu, assim, né, o quão é isso mexeu com as estruturas internas. Então, muito obrigado por compartilharem aí as suas memórias, as suas histórias. Agradeço demais. Aproveito também aqui para agradecer a equipe técnica, que sem eles nada disso também funciona. Estão sempre aí muito dispostos a correr atrás de tudo que vai acontecendo aqui. A gente vai se organizando. Obrigado, Cláudio. Agradecer a todos os colegas e colegas, enfim, que são muitas e muitos envolvidos nesse lugar aí do planejamento CPT. Pedir para que acompanhe a programação pelo canal do CPT no YouTube, pelas redes sociais. E lembrando também que a programação do CPT ela é atualizada a cada 15 dias na página www.sescsp.org.br/cpt. Muito obrigado. De novo, gente, cuidem-se, muita saúde, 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 enquanto esperamos as vacinas. Fiquem em casa, cuidem dos seus, cuidem das suas. E muito bom estar com vocês aqui, meninas. Muito bom. Muito obrigado. E obrigado a todos que todas e todos que estiveram aqui conosco acompanhando essa conversa. Boa noite. Bom final de semana, bom feriado. Boa noite. Obrigada. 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 Até, gente. Obrigado.